Três empresas que atuam no setor público foram premiadas com o selo Infra Mais Integridade. O reconhecimento veio pela atuação transparente, responsabilidade social e ambiental no setor de infraestrutura. O ministro Tarcísio de Freitas defendeu que a premiação está ganhando maior adesão a cada ano. Em 2021, 19 empresas concorreram. E eu tenho certeza que o ganho aí é coletivo. Acho que ganha o Ministério da Infraestrutura, ganham as empresas. E tenho certeza que, ano após ano, a gente vai ter mais empresas participando, mais empresas vão buscar o selo Infra, mais integridade. Isso é algo, é um evento que vai começar a ser internalizado né, no, no nosso calendário. A gente quer realmente deixar legado, a gente quer realmente transformar.